Então, a música se chama Elefante. Em japonês, quer dizer Zo-san, né? Aí é uma música sobre o Dia das Mães, né? Então vamos lá, eu vou cantar primeiro em japonês, vocês vão achar meio diferente, né? Mas é pra gente estimular outras culturas aqui do Brasil, né? Vamos lá. Quem é que você gosta? Ah, eu gosto é da minha mamãe.